Salve rapaziada, o link para baixar essa base tá na descrição do vídeo e também vou deixar nos comentários para vocês baixar, tá ligado? Então vamos lá, vamos bater a meta de 100 likes nesse vídeo para ajudar o canal. E lembrando, podem gravar, só não podem cadastrar em plantas forma lucrativas, tá ligado? Então é nóis, curtam o vídeo aí daquele jeito. As produções.